duas vezes. Até o próximo.
e as universo não tem nada impossível para Deus. Vejam isso, não tem nada impossível para Deus. Não tem enfermidade nenhuma que não possa superar, não possa curar. Não existe, não existe enfermidade nenhuma, porque ele é o Deus impossível. Porque ele cura, ele cura Deus. Ele cura, ele cura Deus. Seja de meditação, seja qual for, ele cria a dependência química e você fica curado em nome de Deus. Ele cria, eu vou começar a nós, mas de novo, eu fui muito medicamento, a depressão, eu não fico curada. Mas desde que eu liberto de toda a medicação, não fica nada, nem uma substância de corpo. Ele cura tudo, ele limpa a nossa alma. Ele limpa, porque o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Olha, você que é para o mundo, você faz a nossa vida. Olha, você que é para o mundo, você faz a nossa vida. Olha, você que é para o mundo, você faz a nossa vida. Olha, você que é para o mundo, você faz a nossa vida. Olha, você que é para o mundo, você faz a nossa vida. Ele está na mesma coisa. Eu não sei. Sério, só ficou na oração que é de Deus. Então, nós levamos a mais uma vez a Cristo de Deus e põe as mãos sobre o chamado. Onde está entendendo? Eu sei que muita gente aqui está bem de saúde. Lógico, se fosse na igreja, tem muita gente que está aqui lá. Outra vez, onde é que está de graça, onde é que se levanta? Uma dependência dele, uma dependência seja ficada, seja bebida. E Deus me quer que ele come de Jesus pela graça dele. Ele foi mais direito para cima, todo o fato da obra de Deus. Não sei quem é, não sei o que.